Bom dia, pessoal. Estamos aqui em Porto Alegre. Continue em BR-448 por 12 quilômetros. Hoje, dia 15 de agosto de 2014. Tá um dia lindo. Pôr do sol, nascer do sol muito bonito. Vocês estão vendo lá, ó. Eu nasci do sol no Guaíba aí. Sexta-feira, capital do Rio Grande do Sul.